Na última semana, nós falamos sobre o selo da ONA, o selo acreditado que o HO, Hospital Oftalmológico Ribeirão Preto, já recebeu há algum tempo e esse ano novamente recebe, ainda com nível maior. E a gente entende nessa conversa, nessa entrevista com o Dr. Nilton Tokunaga, diretor do Hospital Oftalmológico, a importância, o que que significa. Para nós que somos leigos, digamos assim, às vezes a gente não tem ideia do que significa um selo acreditado, mas ele tem muita importância. E os principais beneficiados, digamos assim, somos nós, que somos pacientes. E nós vamos falar mais sobre ele hoje com o Dr. Nilton Tokunaga, diretor do HO. Dr. Nilton, a gente vem conversando aí, na última semana falamos sobre o selo, o ONA, né, da ONU, o selo acreditado, o quanto ele é importante, o quanto ele é fundamental aí para poder avaliar todos os processos. Quais são os benefícios do selo de acreditação? Existem vários benefícios de você ser acreditado. O principal é a melhoria contínua do nosso processo, ou seja, nós estamos sempre em busca de melhorar. E a melhora não tem fim, porque uma vez que você se acomode, significa que você está deixando de inovar. E nós estamos sempre em busca de inovação. Outros benefícios de ser acreditado é onde você evita retrabalho. Você imagina uma coisa mal feita? Uma coisa mal feita, você tem que repetir de novo. E quantas vezes você tem que repetir e quanto isso toma tempo da equipe para você? Ou seja, um retrabalho custa mais caro. Então você vai ter menos erros, a equipe ela flui melhor porque ela fica mais em harmonia. É um trabalho em conjunto, onde um depende do outro. Não tem aquela coisa assim, isso não é comigo. Tem sim. O que você deixa de fazer, o outro, né, acaba sendo prejudicado. A outra situação, você ser acreditado e o cliente teu, ele sente isso, faz com que você seja diferenciado. É visibilidade. E a gente ter o selo de qualidade e você poder divulgar isso para o meio onde você está. Isso destaca a tua empresa. É uma maneira de dizer, ó, eu tenho qualidade, eu tenho que comprovar. E finalmente, a questão da credibilidade. Eu acho que hoje, atualmente, as pessoas buscam essa questão de poder estar num lugar onde ele acredita que ele está sendo bem atendido. Quando nós começamos esse processo e nós tivemos um hiato por conta do Covid, nós buscamos também algo que pudesse ser assim de positivo para a nossa instituição naquela pandemia. Através dessa própria empresa certificadora, nós conseguimos um manual de procedimentos da Covid. Nós somos os primeiros a ter um selo chamado Covid-Free. O que seria o Covid-Free? O Covid-Free era um selo certificando a instituição, dizendo que ela tomou todas as medidas possíveis para diminuir o risco de contágio, para prevenção de que você tivesse um risco de que o paciente que viesse aqui pudessem contrair a doença por conta de outro paciente. Então nós seguimos um processo rigoroso na época de assim, os lugares tinham que ser demarcados, não poderiam estar próximos, ambientes arejados, uso de máscara, álcool gel, higienização das salas. Então, já naquela época, a gente conseguiu o nosso primeiro selo, antes do acreditado, a gente teve o selo Covid. E isso foi bacana, porque isso ajudou também a gente, foi um aprendizado. Mais uma vez é um prazer estar com você, saber de tudo isso. E nós aqui vamos entendendo, sempre, né, gente? Na medida em que a gente vai trazendo o HO, trazendo matérias, trazendo os conteúdos, eu não me canso de dizer que eu me encanto pelo HO.
Eu sempre me encanto pelos processos, pelas pessoas, pelos resultados, pela preocupação. Falamos sobre a grande conquista que o HO teve já há algum tempo com o selo acreditado da ONA, mas esse ano de 2024 o HO deu mais um passo, ele subiu o nível e é sobre isso que a gente fala na semana que vem com o Dr. Newton Tokunaga. Vamos entender melhor o que é o nível que vem, que nós vamos contar para você, é semana que vem com o Dr. Newton Tokunaga.